agora com Pedro Cruz. Ele é dono da cabana da Cabocla, que fica aqui em Guarajuba, e vai falar pra gente um pouquinho da alta temporada aqui em Guarajuba. Fala pra gente, Pedro. Olha, a alta temporada, como em qualquer outro lugar, é a felicidade do comerciante. E em Guarajuba não é diferente, porque as pessoas saem dos seus lares, de Brasília, Minas, São Paulo, Goiânia, que é um cliente assíduo da gente, o pessoal do Goiás. Então a gente promove esse parque de felicidade para esse pessoal. Os quitutes da Bahia, inclusive a cabana da Cabocla, tem um prato especial que precisa ser divulgado para o mundo. Chama-se Show da Cabocla. É um prato que vem peixe e camarão. Só que do jeito como a gente faz, o camarão é um camarão muito bom e o peixe é badejo. Aqui em Guarajuba vocês têm um preço diferenciado, um preço melhor de Salvador. Como é que vocês conseguem fazer aí essa diferença? Olha, eu não sei se o preço da gente vai ser mais caro do que Salvador ou mais barato, mas uma coisa eu te garanto, a qualidade que a Guarajuba oferece, outro lugar não oferece. É como eu gostaria de explicar, a gente vende peixe badejo em barraca, em nenhum outro lugar você vai encontrar badejo em barraca de praia.